segundo ano. E aí, como vocês estão? Estão gostando das nossas aulas? Eu sou a Proélida, para quem ainda não me conhece, e eu vou ficar com vocês durante o percurso pedagógico nas aulas não presenciais aqui no canal do YouTube. Aula 6, dia 14 de abril de 2021, uma quarta-feira. A área de hoje, Ciências Humanas, e o tema, bairros da nossa cidade. Como está o tempo? Aqui onde a Pro tá friozinho, tá nublado. Tá assim, mais ou menos. E aí você tá? Tá ensolarado? Tá chovendo? Né? E assim, o tempo da nossa cidade, o clima também mudou esses dias. E nós vamos agora conhecer um pouco do tema que nós vamos estudar nessa manhã, tá bom? Aqui que eu trouxe para você: o registro das pinturas rupestres encontradas nas cavernas. Os homens da caverna deixaram esse registro para a gente. A gente olha assim, parece até uma obra de arte, mas é para a gente. Naquela época era a rotina deles. Tudo o que eles faziam ficava registrado nas paredes, para que as futuras gerações deles, os filhos, os netos, os bisnetos, pudessem continuar com o trabalho daquela forma. E uma outra coisa que aconteceu, que mudou a vida de todo mundo, foi a ida do homem à lua. Há 50 anos, o homem pisou na lua e mudou tudo depois disso. A tecnologia que nós estamos utilizando hoje para fazer essa aula, a internet, computador, pertencia somente aos cientistas. E hoje nós utilizamos até mesmo no nosso aparelho celular, no smartphone, num tablet. Ou seja, depois que o homem foi à Lua, a ciência se espalhou por toda a Terra. Vamos continuar a nossa aula. E o mesmo acontece com a nossa cidade. Vai, Pro! O que é que tem a ver o homem ir para a Lua? As pinturas nas cavernas e a nossa cidade. E a nossa cidade também evoluiu. A nossa cidade começou numa estrada e hoje é a nossa princesa do sertão. E para sabermos sobre isso, a gente precisa estudar a nossa cidade. Podemos saber muito sobre a nossa cidade ao estudarmos fontes e os fatos históricos. Saber como ela surgiu, como desenvolveu e ainda continua crescendo, pois sempre surgem bairros novos. Entendeu? A cidade, ela começou numa estrada das boiadas, se tornou um povoado, uma vila, depois se tornou uma cidade. E a cidade, ela é formada por bairros. E é sobre esses bairros que nós vamos estudar um pouco hoje. Tudo bem? Vamos lá. Como a gente ainda é criança, vocês são crianças, né? A gente pode não saber tudo sobre a nossa cidade. Sobre os bairros, nem mesmo sobre o bairro que a gente mesmo mora. Mas tem uma turminha muito especial que sabe muito sobre a nossa cidade. São as pessoas mais velhas, no caso, o seu vovô e a sua vovó. E para você aprender mais sobre o bairro que você mora e sobre a sua cidade, você pode aprender muito com os mais velhos. O nome dos bairros de Feira. A origem do bairro tem muito a ver com o nome dele. E os bairros levam nomes que às vezes são homenagem. A Pró escolheu alguns bairros, não todos, porque a nossa cidade é muito grande, não ia dar para falar de todos. Então a Pró escolheu alguns, tá bom? O bairro Brasília. O bairro Brasília tem esse nome. É uma homenagem à capital federal, Brasília, porque Brasília foi construída na época em que o bairro estava sendo estruturado. Quando ele começou a surgir, resolveram homenagear a capital do Brasil, colocando o nome nesse bairro. Um outro bairro é o bairro Baraúnas. O bairro Baraúnas recebeu esse nome por causa da quantidade de árvores de baraúna que existiam ali. Olha que coisa interessante. Um lugar cheio de árvores de baraúna
E quando fizeram o bairro, resolveram colocar em homenagem àquela quantidade de árvores que existia ali. Viu? A gente pode homenagear qualquer coisa. Uma capital, a fauna, a flora, entendeu? A gente pode colocar o nome para homenagear de acordo com a origem daquele bairro. O bairro Brasília foi feito, construído na mesma época que a capital. Já o bairro Baraúnas, ele tinha muitas árvores de Baraúnas. Por isso recebeu esse nome. Vamos continuar com os nomes dos bairros. Nós temos também o Tomba. Eu gosto do Tomba porque eu moro no Tomba, sabe? Então, a história do Tomba me agrada muito, é para conhecer um pouquinho só. E eu tenho sempre a oportunidade de conversar com pessoas que me contam várias histórias interessantes sobre o bairro que eu moro. E a mais comum que todo mundo gosta de contar é sobre essa aqui. Por que que o nome Tomba é Tomba, pronto? Os antigos contam que o bairro ganhou esse nome porque um trem que passava por ali, em um certo dia, alguns vagões tombaram naquela região. E como os vagões tombaram, ficou com o nome Tomba. Olha que engraçado. Você parou para pensar que o nome Tomba era por causa de um acidente de trem? Interessante, né? Vamos continuar. O bairro da Asa Branca. Asa Branca era uma grande chácara, tipo uma fazenda, do senhor Antônio Alves. E ele tinha uma fábrica de cachaça nesse lugar. E o nome da cachaça era Aguardente Asa Branca. Essa fazenda era muito conhecida justamente por causa dessa cachaça que era fabricada. E quando foi construído o bairro, as pessoas falavam assim: lá na Asa Branca, é lá na Asa Branca. Por isso que o bairro ficou conhecido como Asa Branca. Entendeu? O bairro do Casebre, aquele onde tem o Shopping Boulevard. O Casebre, eu acho muito interessante a história dele, porque eu nem era nascida, sabe? O governo da Bahia tinha lá nesse bairro, na Avenida João Duval, um armazém muito grande que servia para guardar alimentos, grãos, cereais, essas coisas. Ficava bem pertinho da Avenida João Duval, aonde hoje é a Cesta do Povo. E o armazém tinha um nome bem grande: Companhia de Armazéns e Silos do Estado da Bahia. Aí a Pró, se você observar, a Pró marcou a primeira letra de cada palavra. E dá certinho, ó. C-A-S-E-B. Casebre. Então, o bairro Casebre é a sigla do armazém que existia na Avenida João Duval. Interessante esse também, né? E um engraçado. O bairro Gabriela. O bairro Gabriela tem esse nome porque Gabriela é o nome de um livro do escritor Jorge Amado. E virou novela. E todas as ruas, a grande maioria das ruas no bairro Gabriela recebe nome de novela. E o nome Gabriela não é só por causa do livro, não. Foi porque na época em que o bairro estava sendo construído, estava passando essa novela na TV. Entendeu? Muito bem. Vamos continuar nossa aula. Que tal descobrir quais são os nomes dos bairros que estão representados nas figuras e emoticons? A Pró trouxe uma brincadeira para gente. Eu vou dar um tempo para vocês pensarem, tá bom? Eu vou colocar a imagem e aí no chat você vai colocar o que você acha que é o nome do bairro. Combinado? Muito bem. Vamos lá. Presta atenção na imagem. Que bairro é esse? Vamos lá? Pensa aí rapidinho. Olha aí.
Qual o nome desse bairro? Adivinhou? Vamos ver qual é? O bairro dos Olhos d'Água. Isso. Próximo bairro. Ah, esse é fácil, você vai acertar de primeira. Qual é o bairro? Você lembrou, né? Muito bem. É o bairro da Asa Branca. Ah, esse ficou muito fácil, eu acabei de explicar. Olha, povo sabido. Próximo bairro. Os meninos que gostam de futebol vão acertar o nome desse bairro. Que bairro é esse? Adivinharam? Mais um tempinho? Eu dou mais um tempinho. E aí? É quase esse. Pensar mais um pouquinho. A prova vai colocar o nome. O nome desse bairro é Campo do Gado. Próximo bairro. Ah, esse aí é fácil. Já veio com o nome. Ou estragou a brincadeira. O bairro não é Louro José, não. É o bairro Papagaio. Viu? Vamos continuar. Ah, esse aqui. Qual é o bairro? Você vai ter que juntar essas imagens, mas não as imagens. Você vai juntar o nome de um. O nome do outro. Qual é o nome desse bairro? É o bairro mais populoso de Feira. Vou dar outra dica. Ele tem uma construção enorme, muito linda. Tá até agora passando por uma reforma e tem muita água dentro. Sabe que bairro é esse? Isso aí, o Tomba. Aí, Pro, eu não entendi por que que essas duas figuras deu Tomba. A Pro explica. Tom de Tom Cavalcante e o Bá de Bahia. Essa bandeira do nosso estado. Entendeu? Tom, Bá. É, muito bem. Esse aqui. Que bairro seria esse? Olha bem a imagem. Presta bastante atenção na imagem. Vê o que que essa senhora está fazendo aí. E tenta descobrir o nome desse bairro. Vamos lá. Descobriu? Pedra do Descanso. Vamos continuar nossa aula. Ó, parabéns para quem acertou. E para quem não acertou, ficou na dúvida, a Pro vai deixar você colocar as suas respostas aí no chat e depois eu vou olhar, tá bom? Vamos continuar nossa aula. Na sua atividade interativa, que é uma que vai junto com os seus suas aulas da escola, lá, o material da escola, você e a sua família vão poder aprender mais ainda sobre os bairros de Feira de uma forma muito interessante. A cantora Daniela Mercury vai te explicar, através da música Princesa dos Olhos d'Água. E esse vídeo também vai ajudar na sua atividade. Certo? Lembrando que a atividade que a Proélida explica aqui faz parte do percurso pedagógico. Mas que você tem que responder os exercícios que a professora ou professor da sua escola te enviar. Combinado? Muito bem, vamos continuar. Essa imagem aqui, a prova vai mostrar para vocês. Essa parte verde realmente é um matinho, é vegetação. E essa parte que está meio marrom, usada, parecendo terra, são os bairros de Feira. A prova
quer mostrar para você o tamanho da nossa cidade. Feira de Santana está dentro desse retângulo grande. Tudo isso aí são os bairros de feira. A nossa cidade tem muitos bairros e muita história para contar. E por falar em histórias, a Pro vai contar uma história para você. A história de um personagem da nossa cidade, Lucas da Feira. Lucas da Feira, ele se chamava Lucas Evangelista dos Santos. E em outubro de 1807, nasceu escravo no distrito de São José e com 21 anos ele fugiu. Pró, ele nasceu há muito tempo, foi. Lucas nasceu há muitos anos atrás, em 1807, quando ainda existia a escravidão. Lucas nasceu escravo e quando ele completou 21 anos, ele fugiu. Certo? Ele virou bandoleiro e liderou um bando de 8 pessoas. E aí a história ganha várias versões. Depende de quem vai contar a história de Lucas da Feira. Para algumas pessoas, ele era tipo Robin Hood, que roubava dos ricos para os pobres. Já para outras pessoas, Lucas da Feira era um bandido. Lucas e o seu bando descansavam no lugar que hoje é um bairro. É o bairro chamado Pedra do Descanso. Por isso que a Pedra do Descanso leva esse nome. Porque Lucas e o bando de 8 homens que estavam com ele, quando eles estavam fugindo, eles iam descansar neste lugar. E aí, com o passar do tempo, ficou chamado por uma Pedra do Descanso. Como toda história tem um fim, Lucas da Feira teve um final triste na sua história. Lucas da Feira, ele foi morto no dia 25 de setembro de 1849. Justamente pelas pessoas não conseguirem vê-lo como ele queria ser visto. Ouviam ele como bandido, como bandoleiro, como arruaceiro. E outras pessoas viam Lucas da Feira como um herói. Entendeu? Se você quiser saber mais sobre Lucas da Feira, a Pro vai ajudar você também. Certo? A sua atividade complementar é assistir um vídeo que fala um pouco mais sobre Lucas da Feira. Aí você vai ter, assim, conhecimento melhor como era a vida de Lucas. Certo? E uma ideia. Que tal você investigar o motivo pelo qual o seu bairro se chama assim? Descubra e divida com mais pessoas. Por exemplo, você já sabe que o bairro que a Proélida mora é o Tomba e recebeu esse nome porque os vagões do trem tombaram lá. Você já sabe que a Pedra do Descanso recebe esse nome porque Lucas da Feira e o seu bando, quando estavam fugindo, descansavam lá. Que tal você descobrir por que o seu bairro se chama desse jeito? Quando você descobrir, escreve aí no chat para a Pro. Combinado? Muito bem. E é só isso. Até a próxima aula. Um beijão para vocês. Tchau, tchau.